No vídeo de hoje, irei te dar duas dicas de como fazer pagamento de boletos utilizando seu cartão de crédito da Nubank e também do Mercado Pago de forma bem simples e rápida, tá bom? Então, se o assunto já te interessar, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E quero lembrar para vocês que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, temos vídeos novos aqui no canal. Então, vem comigo! Bom pessoal, como falei no início desse vídeo, irei te mostrar hoje como tá pagando boletos de consumo utilizando seu cartão de crédito da Nubank de forma bem simples e rápida, tá bom? Esse procedimento você pode estar fazendo pelo próprio aplicativo da Nubank, tá galera? Então, vem comigo pro passo a passo. Vou compartilhar com vocês aqui a tela do meu celular para vocês conferir todo o procedimento. Bom galera, eu tenho certeza que essa funcionalidade da Nubank é muito legal, tá? Porque você pode parcelar seu boleto em até 12 vezes. É isso mesmo, você pode parcelar o seu boleto de consumo, tá? Pode ser água, luz, internet ou qualquer um outro boleto em até 12 vezes, pessoal. É isso mesmo. E essa funcionalidade, pessoal, da Nubank é muito legal porque você pode dividir o seu boleto em até 12 vezes, tá? Claro que vai ter a taxa de juro, mas a possibilidade aí de parcelamento e até em 12 vezes, tá? Para mim, um dos melhores serviços atualmente aí, o da Nubank, né? Diretamente no aplicativo, com o seu cartão aí de crédito, você pode fazer esse procedimento. Bom pessoal, já estou aqui logado no meu aplicativo da Nubank, né? Como vocês podem ver aqui do lado. Agora você vai pegar o seu boleto e vai fazer o scanner, tá? Do código de barra. Para isso você vai clicar na opção pagar. Em seguida você vai encontrar três opções disponíveis: pagar com Pix, pagar fatura do cartão e a última opção, né? Que aqui nos interessa, pagar boleto. Aí você vai dar um toque. Em seguida você já pode selecionar aí o código de barras, né? Para ser escaneado. Na próxima tela, pessoal, vai aparecer o valor do boleto, né? Nesse exemplo aqui, o nosso boleto é R$305,35. Aqui abaixo tem a opção escolher forma de pagamento. Aqui ele vai te perguntar como você gostaria de pagar, com o saldo da conta, né? Que é o saldo disponível aí na sua conta corrente, ou com cartão de crédito em até 12 vezes. Né? Nesse caso aqui, nós iremos utilizar o nosso cartão de crédito, beleza? Aí eu vou dar um toque aqui na opção. Revise os detalhes do seu pagamento. Esse pagamento não gera cashback no Ultravioleta e nem acumula pontos na Nubank Heroes. Aqui tem as informações, tá galera? É para quem você está pagando, tá? A data, que é no caso hoje mesmo, né? No dia que eu estou gravando. E a forma de pagamento, né? Que é no cartão de crédito. E aqui tem o número de parcelas, né? Vocês podem ver aqui, em uma vez vai ficar R$316,61. Aqui do lado você tem a opção alterar. E aí pessoal, como eu falei anteriormente, você pode estar fazendo o parcelamento desse boleto em até 12 vezes, né? Com a taxa de juros já disponível. Aí você vê o valor da parcela e também o valor total que você vai estar pagando. Em seguida você vai selecionar em quantas parcelas você quer fazer o pagamento do seu boleto. E aí você vem abaixo na opção escolher. Em seguida vai vir as informações juntamente, né, com o valor que você vai pagar e as taxas de juros cobradas, tá? Como vocês podem ver aqui, o juro de 5,99% ao mês e o IOF também, que é cobrado sobre o valor do boleto. Em seguida, se tiver tudo certinho, você vem na opção pagar, tá bom galera? E aí é só seguir o passo a passo. Em até 3 dias úteis, esse boleto já estará contando como pago, tá? Pode ficar tranquilo que não tem nenhum problema. Pagar boletos pela Nubank é super seguro e claro, né galera, pagar parcelado é melhor ainda. De repente aí, né, tem um mês que você está muito apertado e não deu para pagar aquele boleto, né, toda à vista. Então a Nubank te possibilita isso utilizando o seu próprio cartão de crédito, tá? No próprio aplicativo da Nubank, não precisa você procurar nenhuma carteira digital, tá bom? O próprio app da Nubank te dá todo esse procedimento aí de pagamento. E no final você pode tá salvando seu comprovante de pagamento sem nenhum problema, tá bom? E aí pessoal, tá gostando do vídeo? Então deixa aqui abaixo seu like, tá bom? Agora nessa próxima etapa, irei te mostrar o procedimento de como fazer o pagamento com o cartão de crédito do Mercado Pago, tá bom? Para isso você vai ter que utilizar a própria carteira do Mercado Pago.
Bom, galera, vou estar compartilhando com vocês também a tela do meu celular e é muito simples e fácil fazer esse procedimento, tá? O primeiro passo é você clicar na opção Contas e Serviços. Em seguida, você vem na primeira opção Pagar Nova Conta. E aí é só apontar a câmera do seu celular para o código de barras e aguardar a leitura do boleto. Como vocês podem ver aí na tela, já foi escaneado o boleto, tá? E aqui tem algumas informações: o valor total do boleto, R$ 305,35. E aqui abaixo tem a opção Continuar. Em seguida, vai aparecer os cartões que você quer estar fazendo o parcelamento. Nesse exemplo, irei deixar selecionado o cartão da Nubank, né? Que é onde nós iremos fazer o nosso pagamento. Aqui, como vocês podem ver, o valor do boleto é R$ 305,35. E lembrando, pessoal, que vocês podem fazer o pagamento desse boleto em até 12 vezes, de acordo com a taxa de juros cobrada, tá bom? Aqui no exemplo, em uma vez vai ficar R$ 314,47. E em duas vezes, né, que é a mesma simulação que nós fizemos ainda agora, vai ficar R$ 338,50. Em seguida, se você tiver de acordo, você vem na opção Pagar, tá bom? Lembrando que aqui do lado do boleto, pessoal, tem a taxa por uso do cartão, que é R$ 9,12. Em seguida, se você tiver de acordo, você pode vir na opção Pagar Boleto. E logo após o processamento do boleto, vai chegar a notificação que o seu boleto foi pago com sucesso. E o bom, pessoal, é que fazendo pagamentos na sua conta do Mercado Pago, você acumula pontos, né? E pode estar avançando de nível de acordo com o valor das suas compras. Aqui, como vocês podem ver, eu ganhei 56 Mercado Pontos com esse pagamento. E para finalizar, tem a opção Ver Comprovante, onde você pode estar salvando ou compartilhando. E aí, pessoal, viram como é fácil fazer o pagamento de boletos utilizando seu cartão de crédito da Nubank e também do Mercado Pago? E para finalizar, vamos ver o comparativo de taxas, né? Qual que é melhor para fazer pagamento? Bom, pessoal, como vocês podem ver aqui do lado, né? Na Nubank ficou três parcelas de R$ 102,01, né? Que deu o total de R$ 336,04. Já no Mercado Pago, ficaram três parcelas de R$ 114,50, que deu um total de R$ 343,50. Bom, pessoal, como vocês podem ver aí, né, a taxa da Nubank saiu um pouco menor em relação ao Mercado Pago. E por que eu escolhi fazer o pagamento através do Mercado Pago? Porque eu estou procurando aumento de limite nesse cartão, que é a conta da minha esposa, né? Alguns meses atrás ela foi aprovada na função crédito do cartão e agora a gente está procurando o aumento de limite, né? Então, para isso, estamos mostrando relacionamento na instituição. Lembrando que esse vídeo foi mais para mostrar para você como fazer esse procedimento de parcelamento na Nubank. E também no Mercado Pago. Então, se você gostou do vídeo, deixa aqui abaixo seu like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade, tá bom? Lembrando mais uma vez que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, temos novidades aqui no canal. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Valeu!